Bom dia, pessoal. A gente tá aqui com a Karen. Ô, Karen, como é que tá? Tudo bem, Karen? Eu vou te matar, Doris. Ah, ela nem sabia, peguei de surpresa, tô com a Karen aqui, tô com a Doris. Ô, Doris, vai estar aí. Oi, gente. Você vai estar trabalhando com o que, Doris? Estarei trabalhando com o Reiki e o Kahuna Teramai. Olha só que maravilha, pessoal. E vocês, energias, pessoal? Oi? Energias e Yorihê Bonihê. Opa! E aí, Karen, vai entrevistar o pessoal aqui? Os Nossa, dois também? Eu quero até que você fale aqui do seu trabalho. Eu estou aqui hoje com a Bioterapia Digital da BioEL, onde nós vamos poder fazer a medição energética do corpo humano. É para saber como é que está o seu momento. A gente também pode estar medindo ambiente, medindo antes e depois de uma terapia, que é bem bacana. E a gente, tudo isso é comprovado, tudo através dos canais energéticos que nós estamos passando pelo nosso corpo. E a gente pode contar com você lá na TV Galáctica, uma entrevista ao vivo, pessoal. É um imenso prazer. Vou amar. E você, meu amigo? Eu sou segurança. Você é segurança? Nossa, olha o tamanho de segurança da mulher, gente. Quem vai falar que ela não tá medindo certo? É, não tem como. Ô, Karen, aí, você tá fazendo uma parceria, convidando ela, o que que seria? Já foi negócio de palavra. Ela vai medir os orgonites para a gente saber como que atua no chakra, porque tem a medição do David Icke. Então agora a gente vai ter aqui versão brasileira e vamos medir no Sputnik a questão dos defensores, das pirâmides. E vamos desmistificar a questão do cobre através dessa medição. Então, maravilha. Agora a gente vai ter um resultado científico comprovando a eficácia dos orgonites. Nossa, que maravilha. Muito obrigado, viu? Ô, Karen, a Doris está com espaço aqui em Campinas. Como é que funciona, Doris? Ah, mas ainda está tudo só começando. Um espaço para terapias holísticas, onde é um local na Chácara Primavera, que também terapeutas moraram lá, pessoal que vem de Barra de Axis, Tetra Healing, Magnified Healing e outras técnicas energéticas e espirituais, que tem muita eficiência trabalhos de hoje na cura das pessoas. Nossa, que maravilha. Pessoal, eu vou com a Karen aqui, a gente vai passar nas barracas. É, vamos já, Karen, vamos passar aí ao vivo, vamos passar na... Oi, minha amiga, da TV Galáctica, você trabalha com o quê? Conversa com ela aí, Karen. São Paulo, pessoal, que legal, olha só. Vem pra cá. Vem pra cá, loja. A gente é da TV Galáctica, ó. Dá uma curtida lá. Vamos lá. Pessoal. Gente, a gente conversa. Olha aqui, pessoal, tá tendo a terapia aqui, ó. Reiki. Aplicação de Reiki. Isso, Reiki e Kamanishi. Quem tá malista? Ela tá trabalhando com a gente. TV Galáctica ao vivo. Na verdade é o equilíbrio dos chakras, né? Através da energia. Ela canaliza as energias das forças da natureza. Veio para o chakra que está tudo lá, regulando através do meio e a energia manipulada pelas mãos. E esses principais para puxar e exatamente. Alguns ela coloca a intenção de puxar e outros de expandir, né? Do universo. Silvia. Obrigada, querida. Muito obrigado, hein? Tchau, TV Galáctica, tá? Reiki aqui também, pessoal, a massagem. Olha só, pessoal. TV Galáctica, tá? Ao vivo aí, ó. Quem que é que, quem que faz regressão? Quem é? Você que faz regressão? Eu vou fazer isso. Como é? Explica isso pra gente. Como é que a gente vai fazer barra de arte. Vai estar meia hora, né, em atendimento. Mas a barra de Axis faz regressão ou não? Não, a barra é como se fosse um desbloqueio. Tá, e a regressão? A regressão a gente faz no consultório, né? Ah, que não pode fazer em lugar aberto. Não. Perfeito. Já é, você tem que estar fazendo relaxamento, meditação, né? Perfeito. Poder ficar crescendo. Legal isso, hein? Muito obrigado, hein? Pega um cartãozinho dela, você cara. É de São Paulo? São Paulo. A gente é do TV Galáctica. Com dois L's, C, Galáctica. Procura. Obrigada.
gente tá aqui também com os oraculistas aqui, ó. Tá... Mostra aqui, ó. Olha aqui o pessoal aqui. TV Galáctica, ó. Estamos com a Tânia aqui. Aí, Tânia. Você veio hoje? Bom dia. Estamos aqui no Mercado Místico de Campinas, nessa primeira edição. Um dia maravilhoso, um espaço incrível, que é essa antiga estação de trem, onde se instalou o Mercado Místico, aguardando a todos vocês. Oh, obrigado, hein, Tânia? Gente, gente, a gente tá aqui com a mãe Eda aqui, ó. Oi, mãe Eda. Estamos Gancone, tá ao vivo aqui na TV Galáctica. Estamos aqui aguardando vocês, tá? Venho fazer a previsão, venho ver os seus orixás, o seu Ogum, e venho visitar. É um passeio maravilhoso. Esse lugar é lindo, pessoal. Estamos aqui com a Fátima Moral. E aí, Karen? E aí, ó, essa aqui, ela tem um trabalho lindo, que é a Mesa dos Tronos. Conta aqui a Mesa dos Tronos. Antes eu quero agradecer a TV Galáctica e a Karen, que foi a minha primeira professora de radiestesia. Eu dei pra você. Você me deu depois a Mesa dos Tronos, enfim. Eu estou aqui com o Baralho Cigano e amanhã às 14 horas uma palestra sobre a Mesa Radiônica dos Tronos. Nós trabalhamos com os Tronos Divinos, que veio aí pra gente através do Baralho Saraceni, que tem a energia dos orixás junto com a radiestesia. Vem pra cá! Obrigado, hein, Fátima? Estamos aqui com a nossa amiga também no mercado. Seu nome é? Sumaia, trabalho com Baralho Cigano e com a numerologia. Olha só! A numerologia é ótima porque a gente consegue entender como você é por dentro e como você precisa fazer para você se entender no momento de agora. Vem para cá que tá ótimo aqui. Obrigado, hein? Ah. Vamos aqui com o meu amigo aqui também, ó. Oi, meu amigo, direto da TV Galáctica aqui. Olá, tudo seu bem? Nome é? Rubens, pensado astrológico. Venho conhecer um pouco da assertividade da astrologia. Nossa, saber mais sobre isso. O signo de vocês. O tarô, os símbolos do tarô são os próprios planetas, signos, a mandala astrológica, todos os símbolos da astrologia no tarô. Que legal, e você é de São Paulo? Sou de São Paulo. Bacana! Olha, obrigado. Pessoal, obrigado, hein? Vem pra cá, pessoal, ele vai estar aqui. A gente tá aqui com o seu Aparecido também, ao vivo na TV Galáctica. Olá! Fala um pouco do seu trabalho. Meu trabalho consiste no atendimento do tarô. Eu, como formação, eu sou, além de oraculista, eu sou alquimista, trabalho com os florais, com as ervas, com os florais brasileiros. E espero aqui em Campinas, nessa feira bacana, bonita aqui, levar um pouco desse trabalho, conversar com as pessoas e interagir com as pessoas dentro do que elas buscam. Obrigado, viu? Bom, muito obrigado. Obrigado, seu Aparecido. Estamos aqui com a nossa amiga também, você vai estar aqui. Opa, TV Galáctica ao vivo. Opa, Guna Cigana, número 9 da Guna. Guna Cigana, Zé Morato, 13 pedras. Elas vão falar muito efetivamente. É mais ou menos como o Baralho Cigano, só que elas, Guna Ciganas, elas são muito mais intuitivas. E são mais intuitivas, falam mais da espiritualidade. Briga. Seu nome é? Cigana Ohana. Gente, vem aqui conhecer a Cigana Ohana, tá bom? Pessoal, estamos aqui, ó. Aqui já está atendendo já. Mas aqui, eu vou... Olha, são duas pessoas aqui, ó. Leitura, ó. Nossa amiga. Fala oi para a TV Galáctica aí. Você está aqui no Mercado Místico fazendo o quê? Tarô, unhas e numerologia. Nádima. Nádima. Pessoal, procura a Nádima aqui. Você? Lígia, também tarô, numerologia e um pouquinho de pentagrama também. Opa, muito obrigado, hein? Vem pra cá, pessoal, ó, já tá atendendo, uma atendendo a outra aqui, ó. A gente tá aqui com a nossa amiga também, TV Galáctica Direto. Seu nome é? Tudo bom, pessoal? Vem pra cá que tá lindo. Fala do cabalismo. A gente vai abrir tarô cabalístico, é um tarô mais objetivo, mais aconselhador, bastante expressivo. A gente vai mandar ela de previsão pra 3 meses, vai ser bem legal. Nossa, mas... Vem pra cá, a Jéssica vai estar te esperando, hein? Olha só, gente, que lindo aqui. Pra que esse caldeirão aqui? Me explica. Pra colocar os pedidos. A gente vai fazer um
ritual depois de queima. Boa sorte. Aproveitar aí a lua cheia para poder realizar os pedidos do pessoal. Oh, muito obrigado, hein? Não, mas eu achei um negócio diferente. O Icano, o que, que é o Icano? Você vai estar com bruxaria, mas como assim? Vai trabalhar com os quatro elementos, com previsão para três meses, com a parte de cabala, um tarô mais objetivo, é bem legal. Oh, que legal. Agora vamos lá, tá? É o contrário agora. Agora deixa eu entrevistar o Dorinho. E você, Dorinho? Fala aqui, o que, que essa pirâmide extraterrestre tá fazendo aqui no meio? A primeira coisa que veio na canalização veio a mesa cósmica cigana. A mesa cósmica cigana veio para trabalhar com a radiestesia, porque o pêndulo direto girando. Veio também aqui com a radiestesia também, para medir as frequências. Quanto por cento? Tudo isso, pessoal. A pirâmide, ela veio depois. Essa pirâmide, gente, é para energia. Ela vai limpar a sua energia. Porque eu vou estar com a leitura aqui com o baralho cigano, o baralho da fraternidade branca, baralho dos orixás, baralho xamânico, baralho cigano. Vou estar também com o Defensor aqui, porque a gente tem que ter o Defensor feito com orgonite, né? Estou com o Arcanjo Miguel, os arcanjos tudo aqui, Ogum também, lógico, né? Um perfuminho para ficar cheiroso, que a gente não pode estar fedido para estar atendendo vocês também. E fora, né, gente, que eu vou estar lindo a bola de cristal realmente para vocês. Porque eu sou um médium sensitivo, tem a evidência. O que você está vendo aqui? Eu estou vendo, gente, que a minha esposa está louca para fazer entrevista comigo, que ela me ama. E o nome dela é Karen Rodrigues. Olha que lindo. Olha só, pessoal. Vem para cá, pessoal. Vem conhecer o Mercado Místico em Campinas, aqui na ferrovia. É uma ferrovia aqui maravilhosa, pessoal. E agora a gente vai fazendo a entrevista aqui, pessoal. Vamos continuar? Vamos virando. E aqui a gente vai aqui na nossa amiga. Olha só, gente. Seu nome é? Marisa Lascani Beduina Lativa. Olha só que lindo, gente. O que que você veio fazer no Mercado Místico? Eu trabalho com a borra do café e com a leitura de mãos. Olha só, pessoal. Santa Sara, a leitura. Fala um pouco da leitura, a borra de café. A borra do café é um oráculo que responde para você imediato. Então, você vai tomar o café, vai ali, vamos virar a xícara, ali vai fazer alguns desenhos e vai vir as respostas às suas perguntas. Ele trabalha com o presente, então é um oráculo que vai falar do presente. Vem pra cá, pessoal. E um futuro muito próximo. Olha só que maravilha, gente. Procura a Marisa. A Marisa Lascani, ó. Beduina Latifa. Olha só e que ela maravilha. É conhecida, hein, gente, aqui no Brasil. Só tem ela assim, não é? Gente. Praticamente. Não, nós temos várias. Não, mas você é você realmente é. Sou árabe. Ela é árabe, ela tem causa, ela sabe o que está falando. Porque é igual um cigano que é cigano e um cigano que estudou. Para ser cigano. Ela realmente é árabe, ela é referência nessa. A Karen, nós nos conhecemos faz tempo, né? Ela tem uma energia boa, está trabalhando com uma amiga nossa, irmã, que é a Doriana, que faz um trabalho maravilhoso. Perfeito. Obrigada, amor. Beijo. Ó, gente, bem pertinho de manhã aqui tá a mãe Eda aqui, ó, que ela tá montando aqui. Daqui a pouquinho, vem para cá, com o Búzio. Estamos aqui com a Leda. Oi, Leda. TV Galáctica ao vivo. Trabalho. Bom dia, tudo bem? Vamos falar do tarô com a radiestesia. Conta aqui pro pessoal. Então, eu nasci, eu não sou cigana, mas eu nasci como se fosse. Com certeza. Talvez nessa encarnação não. Então, apesar de trabalhar com o tarô, já há 30 anos, eu trabalho também com o baralho cigano. E o baralho cigano é aquele que responde, o tarô é aquele que encaminha. E radiestesia é um outro tipo de orientação também, se quer. A gente usa para confirmar e usa para muitas outras coisas. Além do pêndulo, tem muitas outras coisas. E hoje é um dia interessante porque nós estamos num local novo, aqui em Campinas, e vamos atender muita gente legal e vamos fazer muito sucesso. E vem para cá, gente, procurar a Leda, né, Leda? Leda Ambrósio. Leda Ambrósio, vamos lá. Gente, a gente tá aqui meu com o seu Zé Pilintra aqui, ó. Salve.
Olha que coisa. E aí, vem pra cá, vem participar conosco, estamos aqui todos juntos. Vamos participando disso, cartomancia. Fala pro pessoal o que é a cartomancia, André. A cartomancia é um oráculo muito antigo, muito bom, e ele vai te ajudar a tu esclarecer tua vida pessoal, profissional, financeira, espiritual. Então vem fazer tua leitura. Fala do seu livro. Ah, eu tenho um livro que é o Cavaleiro do Sol, meu eterno amigo Dom, maravilhoso também. Eu trouxe o exemplar aqui, se vocês quiserem, traz. Vem aqui que eu coloco suas mãos, tá? Opa. Beijo, seja bem-vindo. E, lógico, né? Autografado pelo patrão aqui, ó. Próprio escritor. Gente, tirei uma foto com o seu Zé, você tem que ver. Quando dá seu tranca-rua e seu Zé junto, dá uma coisa só. Agora a Roseli Vilar. Ao vivo aqui na TV Galáctica. Quirologia. Explica o que é quirologia pro pessoal. A quirologia é o estudo das mãos. Não é a adivinhação, é o estudo das mãos. Então envolve toda a estrutura da sua mão, não somente as linhas. Ai, que bacana, e dá para você prever futuro ou só falar da personalidade? Sim, não. Na mão direita a gente vê toda a nossa vida atual, na mão esquerda são as vidas passadas. Uhul, só dá uma prece aí. Isso daqui é o quê? A esquerda é vida? Não, essa aqui é a sua direita. É a direita, essa aqui é a sua direita. O que você quer saber? Não, só para explicar pro pessoal, fala qualquer coisa. Fala coisa boa, lógico. Por incrível que pareça, você não é tão extrovertida quanto parece. Sério? Sério. Sou séria? É mais séria, mais fechada. Eu sou séria no trabalho. Bem mais fechada, mas não é uma pessoa tão extrovertida. Isso. Né? Você tem uma característica mais fechada. Por aqui a gente consegue ver... A minha personalidade. A sua personalidade. As datas onde você tem traumas, onde você tem pontos de energia presos, milhas, que você pode trabalhar e dissolver. Menina, vê o ponto da minha... Gente, eu vou deixar a Karen aqui, não, gente, que tem... Não, filma aqui. Vai lá. Não, tem que filmar, o pessoal tem que ver. Deixa lá. Você quer ver? O trauma. Tem trauma mesmo. Mas em vidas passadas? Ah, não. Não, então me dá sua mão direita. Ah, pessoal, peraí, pessoal. Karen, preciso... Pessoal, aqui tem bastante gente pra gente entrevistar. Entrada e saída de alguém perto dos seus 32, 33 anos que te deixou em calma. Na vida passada? Ai, que interessante. E isso vem pra sua vida atual. Então, foi mesmo? Provavelmente nessa sua idade, se reencontrou com alguém e saiu rapidamente da sua vida. Sim, acertou, gente. Passa nela, viu? Passa aqui, a Roseli Vilar, né, Vilar? A joia, nada. Gente, pera aqui que eu vou aqui um minuto, já vem aí. Deixa eu ir aqui no da TV Galáctica ao vivo, o Márcio aqui, ó. Márcio, dá um endereço aí pro pessoal aqui da TV Galáctica perguntando aqui. Espaço Estação Cultura de Campinas, viu? Vem pra cá. Pessoal, esse rapaz tá fazendo esse evento Mercado Místico aqui em Campinas, o Márcio. E ó, dá um like aí e entra lá na TV Galáctica também. Oi. Oi. Sejam bem-vindos. Limpeza de chakra. Fala da limpeza de chakra. Eu limpo com a selenita. Opa. Aqui, o segredo tá aqui, ó. A proteção. Selenita. Muito a gente legal. Puxa a luz aqui e passa em todos os chakras, chakra, pedindo para desbloquear, limpar, positivar, energizar. E depois se aterra. Sim, aqui eu consigo medir também. Na radiofobia. É, aqui as datas, aqui legal. É o baralho cigano. Uhum. Então as datas que vão acontecer algumas coisas. Aqui eu faço a medição da energia. Aí se a pessoa estiver precisando, a gente faz uma limpeza para ela sair cheia de luz. Então ela é amada. Maga magia. Então aqui é completo, né? É, baralho cigano. Olha que energia, se tiver coisa ruim, você já limpa. Já limpa. Olha só que maravilha. Vem pra cá, gente. A Karen tá aqui aproveitando, ó, tirando uma casquinha de cada um, tudo pra pedindo pra ver pra ela. Vamos ali no nosso amigo aqui, o Ricardo. Bom dia, Ricardo. Tá ao vivo na TV Galáctica aqui. Vem pra feira, pessoal, aqui em Campinas. Fala das runas nórdicas, Ricardo. As runas nórdicas é um oráculo que foi concebido ao Odin. É um alfabeto futaco, né? Uhum. E através dele, ele conseguiu fazer a sabedoria, a cura, muitas questões do dia a dia. Um oráculo bem legal, assim como a borra do café também. Que é um oráculo que também já muito antigo, que vem dos povos árabes, os beduínos, os berberes, os povos sumérios, bem antigo. Bem interessante. Olha que coisa. Bem, pessoal, tá. Olha, ainda bem que a Karen não pediu pra tirar uma casquinha aí. Vamos aqui, ó. Nós passamos aqui na. Já passamos aqui, mano? Não, é a cigana Kalila. A
Kalila. Tudo bom, Kalila? Então vamos falar das runas de novo. Runa cigana, o que, que é isso? Então, a gente, eu trabalho com as runas ciganas, né? Elas Mostra. São um oráculo bem assertivo, bem terapêutico, que também vem mostrando os destinos, né? Podemos escolher alguém aqui da TV para você tirar uma só? Sim. Então vamos pegar aqui, ó. Alguém aí da TV quer perguntar alguma coisa? A Marta Carvalho, vai. Tira uma pra Marta Carvalho no geralzão dela. Vamos ver aí. Marta Carvalho? É. Tá aqui ao vivo no TV Galáctica. Uau! Uau. Ela é uma pessoa que tem assim o sol em volta dela. Uma pessoa que tem muita sorte de estar brilhando pra ela a pedra runa do sol. Você é uma pessoa que tem muita intuição. Ligada à espiritualidade, hein? Vem pra cá, então. Vem pra o seu espaço. Vem aqui falar com a cigana. Kalila. Obrigada, Kalila. Tá muito simpática. Pessoal, nós estamos indo aqui, ó. Vamos do outro lado aqui, ó. Hã? Estamos ao vivo aqui na TV Galáctica. Você tá com sabonetes aqui? Sim, sabor. O que, que é o sabor? São sabonetes e velas aromatizantes artesanais. Olha que beleza. Vem pra cá, né? Vem pra cá. Qual que é o nome do espaço seu? Sim, sabor. Como é que te acha no Instagram? No... Arroba Sim Saboi. Opa, vamos lá, pessoal. Olha o rapaz aqui de novo, ó. Olha ele aí. Tá em todas esse rapaz, vamos lá. Gente, aqui tem de tudo um pouco. Ó, tô com o meu amigo aqui que ele tá montando aqui, ó. Produtos Wicca. Tudo bom? Fala seu nome aí, meu amigo. Bom dia, Ted. Ted, o que, que você vai ter aqui, Ted? Olha, a gente vai ter toda a parte de pingentes, talismãs mágicos, deuses, tarô, grimórios, aí acessórios. Opa, obrigado, hein? Tá ao vivo na TV Galáctica lá. Vem obrigado. Pra cá, pessoal, conhecer. Olha só, tem o site dele aqui, ó. Olha só que maravilha, pessoal. Vem pra cá, tá? Olha os livros aí que eu já fiquei interessado, hein? Opa, quantas pedras aqui. Ao vivo na TV Galáctica, vocês são? Tudo bem. Somos da Flor de Guanim, trabalhamos com pedras, cristais, artesanados em pedras, anéis, pulseiras e, no geral, pedras brutas, enroladas. Olha, pessoal, vem pra cá, ó. Vocês que estão aqui em Campinas, pertinho, vem pra cá. E você? Tudo bem? Tudo bem aí? O que você tem? Gente. Escolhe uma pedra pra você falar alguma coisa de uma pedra aí. Ah. Você, escolhe uma você. Essa pedra aqui, ó, a pedra que muita gente já conhece é a turmalina negra, a pedra para afastar todas as energias negativas, inveja, mal olhado. A pedra que tá saindo bastante, que o pessoal tá gostando, é a selenita branca, uma pedra de limpeza. Aí temos pirita para fortuna, prosperidade. Pessoal, ele tem de tudo aqui, vem pra cá. Pode vir. Obrigado, meu amigo. Tchau. Vamos lá. Gente, a gente tá passando por tudo aqui. Olha aqui, ó. Roseli, ó. Ah, ao vivo da TV Galáctica. Olá, tudo bem? Você tá com joias aqui? Oi, eu tô com semi-joias da Turquia. Olha que maravilha. São todas de um designer que eu represento aqui já no Brasil, já faz quase 9 anos. Tá ao vivo na TV Galáctica. Você é pode falar de algum... De um colar, por exemplo, pra gente? Olha, vou mostrar aqui um lançamento bem bacana. Uma obra de arte que isso aqui é Salvador Dalí. Olha que lindo. Ele tem 3 Salvador Dalí pendurado aqui embaixo e aqui no couro, e você pode usar regulando mais alto, mais baixo, conforme você gostar. Pessoal, vem pra cá, ó. Vem procurar a Roseli, ó. Acessórios exclusivos, olha só. Tem um site, como é que eles te acham? Tem www.roseliadad.com.br. Obrigado, Roseli. O Instagram, a mesma coisa, @roseliadad. Obrigado, Roseli. De nada, obrigada a você. Querido. Tô aqui também com as roupas aqui. Opa, meu amigo, tudo bem? Ao vivo da TV Galáctica. Como? Ao vivo da TV Galáctica. TV Galáctica, como anda a TV Galáctica? Saludos para todos aí, galácticos. Isso. Como estão? Também, tranquilos? Eu sou um dos donos da TV Galáctica, do Wagner Dorim. Estão preparados para ir a uma nova galáxia? Sim. É? Sim. Estão preparados? Fala um pouco do seu trabalho. Bom, o trabalho é tudo artesanal. Nós o que nós fazemos? A gente corta a modela, né? Tinge a roupa, né? Faz um tingimento na roupa. Compramos esse brilho preparado e aplicamos na peça. Olha só que maravilha, pessoal. Vem pra cá.
Mercado Místico. E tem o site de vocês, o Instagram? Temos Instagram, Chica Linda Roupas Artesanais. Coloca no Instagram, Chica Linda Roupas Artesanais. No Facebook também, e aí encontras todos os eventos onde a gente se encontra. Olha só que coisa bonita. Muito obrigado, hein, meu amigo. Não, seu nome é? Sebastião. Sebastião. Nós somos um trio. É Damiana e Jimena. Certo. Sebastião também está... Obrigado, Sebastião. Nada. Gente, a gente está aqui com a nossa amiga também, ao vivo da TV Galáctica aqui, ó. Fala um pouquinho aí da sua tenda, minha amiga. Tá ao vivo na TV Galáctica. Está ao vivo na TV Galáctica. Fala um pouquinho aí da energia nativa, meu amigo. Energia nativa ligado à natureza. Oxe, isso é maravilhoso. E o que vocês vão estar fazendo aqui hoje? Hoje nós vamos estar curando as pessoas. Olha que maravilha. Através dos instrumentos. Isso é uma maravilha. Vem pra cá, pro Mercado Místico. Oi, minha amiga. Tá ao vivo na TV Galáctica. Tudo bem? Tudo bem, você é? Seja bem-vinda. A Tanca do Espaço Energia Nativa. É minha amiga há muitos anos, pessoal. É muita luz aqui, ó. Sejam todos bem-vindos. Vem sim. Tá aqui todo mundo montando, que é cedo, pessoal. Tô fazendo antes de eu começar a atender. Está aqui também, ó. Chapéu de bruxa. Tem tudo aqui. Olha só, pessoal. As pirâmides. Ao vivo da TV Galáctica, viu? Dá licença de filmar aqui. Valeu, Rô. Fala um pouquinho de você aí, do seu trabalho. Oi, tudo bom? Eu sou a Andrea. Eu faço chapéu de bruxa. Chapéu de mago, não? Faço de mago também. De mago cigano. Estão precisando do mago cigano. A gente tem vários modelos aqui. Opa, vou vir dar uma olhada aí. Olha só aqui, pode pessoal. Pode experimentar, foto. Chapéu de escolha. E as pirâmides de cobre? Gente, é outra pessoa. Isso aí é outra pessoa. Ah, mas maravilha, vem pra cá, pessoal. Foi tomar um café, mas vem aqui, pessoal. Tem a pirâmide, tem tudo pra radiestesia. Olha só que maravilha. Vou ter que voltar aqui também, é minha área. Obrigado, viu? Tchau, tá ao vivo na TV Galáctica. Olha, pessoal, as pedras aqui também, ó. Tem tudo aqui no Mercado Místico, ó. Runas. Oi, tudo bem? Você é? Eu sou a Edna, Edna Minerais. Olha que legal. Eu trabalho com pedras naturais e o meu forte são as runas, que elas vêm com o manual explicando como se joga e vem com um saquinho de veludo também junto. Então dá para chegar em casa e começar a jogar. Olha, gente, eu estou enrolando desde o outro da outra feira para fazer esse curso de runas e até agora nada, estou enrolando. Mas pega um livro aqui, pega uma runa aqui, você vai chegar em casa e começar a jogar. Olha que maravilha. É muito prático. E tem a runa cigana também? A cigana não tem. Vou ficar te devendo a cigana. Opa. Mas na próxima feira eu vou ter a cigana. Obrigado, hein? Hã? Tô aqui com a minha amiga das imagens aqui, pessoal, que eu comprei minha Nossa Senhora Aparecida, que vocês veem tanto. Você lembra? Lembro. Tá ao vivo da TV Galáctica. Opa! Fala um pouquinho aí, Dora. Ah, eu tenho aqui as imagens católicas de gesso, todas trabalhadas artesanalmente. E tenho as imagens de Umbanda também, que são de resina. Tudo com trabalho artesanal com os cristais. Olha que trabalho lindo, pessoal. Olha a Iemanjá, que coisa linda. Lindo mesmo, Santa Sara. Ah, ela aqui, ó. Linda. Com pedras simples, a média também. E como é que faz para te achar? Aqui no Mercado Místico, em Campinas. Ou pelo telefone 12 99772-4075. Arte aos Quatro Ventos. Opa, procura lá, pessoal. Obrigado, hein? Tchau, obrigada. Olha, gente, a gente tá aqui com... Bom dia, ao vivo aqui na TV Galáctica. O que tem hoje aí? Tem spray energético de limpeza, né? Tem limpeza espiritual, docismo, calmante, livro de conta de orixás, né? E guias e sabonetes naturais, com extratos naturais e óleos vegetais. Obrigado. E para te achar? Facebook é Loja Sarasvast ou nas Feiras Místicas. Ó, pessoal, obrigado, hein? Obrigada. Vamos ao vivo aqui também, ó. Tá lotado aqui, gente. Ana Luz, ó. Olha como que tá na Ana Luz aqui, pessoal. Ana, só fala um oizinho aí, ó, pra TV Galáctica ao vivo, ó. Oi, tudo bom? Vem pra cá, estamos, né? Estamos aqui, vamos pro Mercado Místico de Campinas, curtir essa energia boa. Pode deixar. Vem. Obrigado, Ana.
Olha aqui, pessoal, vou até colocar para vocês, ó. Ana Luz, ó, tem site, tem tudo aqui. Olha aqui, gente, joias, ó, trabalho totalmente artesanal. Olha aí que maravilha. Fala, meu amigo, tá ao vivo na TV Galáctica, hein? Oh, legal. Tô mostrando seu trabalho, bom, seu nome é? Bom dia, Nagoya. Nagoya. Um bom dia pra gente, né? É, opa! Que tá maravilhoso, por sinal. Que, tá lindo, né? Mesmo dia. Sem frio. Vou mostrar seu trabalho aqui, que coisa legal, hein? É diferente, né? Obrigado, viu, seu Nagoya? Pessoal, e tem muita coisa, olha só. Aqui um espacinho pra tomar um café. Olha só, uma máquina do olho, olha só. Tô aqui também com placas em azulejo, olha só, pessoal. Ao vivo no TV Galáctica, viu, meu amigo? Posso mostrar o trabalho aqui? Você é? Juliana. Juliana, e como é que é esse trabalho maravilhoso aqui que eu tô vendo aqui? Nós somos a Rauch Foil Placas Decorativas, a gente faz peças em azulejos, em MDF, tem bastante coisa legal, né? Com uma variedade grande de imagens. Nossa, coisa mais linda. Obrigada. E pra achar vocês? Aqui na Estação Cultura de Campinas, no comecinho da feira da entrada. Chama Rauch Foil. Olha só, pessoal, eles são de Campinas mesmo. A gente é de São Paulo. São Paulo? Ah, que você falou. Ah, bom. Então dá o endereço em São Paulo. A loja é virtual, né? Então as redes sociais chama Rauch Foil, que é essa loja aqui, ó. Dá pra procurar na internet. Então a gente tem loja virtual e tá nas feiras de São Paulo também. Olha, pessoal, vou estar pegando um folheto dela daqui a pouco. Qualquer coisa, entra em contato com a TV Galáctica. Obrigada, viu? Obrigado. Olha só. São peças em azulejo e em MDF também temos. Olha só que coisa linda. Ambas. Lindo mesmo. Obrigado, hein, meu amigo. Obrigada. Entra lá no TV Galáctica, tá ao vivo. TV Galáctica aqui, pessoal, ao vivo aqui, ó. Sabonetes, meu amigo. Sabonetes da Serra Gaúcha. Olha que maravilha. Especialmente para prestigiar o evento. Sabonetes místicos aqui com sal grosso e arruda, sete ervas, barbatimão e aí vai. Olha que maravilha. Balussan. Seu nome é? Tiago. Pra te achar, Tiago. Nas redes. Arroba Herbal Saboaria. Opa, obrigado, hein, Thiago. TV Galáctica ao vivo, hein? Olha aqui, pessoal. Vamos aqui também, olha só que coisa mais linda aqui, ó. Esquadro, opa, seu Zé ali, todo respeito, Pedro Velho, meu nego velho. Fala um pouquinho aí de vocês, hein? Tudo bem? Nós somos do Ateliê Irapuru. A gente trabalha com a linha de cultura africana e cultura hindu, esotérica em geral, né? Uhum. E a gente produz os quadros em pirógrafo, lápis de cor, os oratórios, relicários, os quadros de arte francesa, que são de papel 3D. E é isso. E pra achar vocês? Arroba Ateliê Irapuru. Você é? Alice. E você? Alexandre. Obrigado, pessoal. TV Galáctica, tá? Obrigada. Nada. Estamos aqui também com as roupas aqui. Oi, tudo bem? E você é? Benissa. E o que, que veio trazer aqui pra... Então, eu trabalho, confecciono mais saruel, calça tipo tailandesa, saia longa, tem infantil também. Pra quem não gosta dessas coisas, tem pantalona, saia, então tem pra todo mundo, roupa confortável. Assim, pessoal, vem pra cá. E pra te achar? Bom, tem o Facebook, que é Veru Kids, né? E no Instagram também. É isso. Obrigado, viu? Olha só, pessoal, tô com mais aqui, olha só. Essência. Vocês são? Cida Godoy. Cida Godoy? Peça xamânica gratuita, florais, sabonetes, orixás. Olha só que maravilha, pessoal. Essências. Essências também? Fala aí mais um pouquinho das essências. Bastante coisa, tem tudo. Olha, tem de tudo aqui, ó. Coisa. Opa, tô vendo aqui as bengalas, ó. É. Tô vendo de tudo um pouquinho aqui, ó. Vou dar uma mostrada aqui pra achar vocês. Instagram, Facebook, Espaço Cida Godoy. Espaço Cida Godoy. Opa, legal, muito legal. Olha, gente, quanta coisa bonita aqui. Gente, ó, limpeza xamânica, olha lá dentro, olha só, gente. Cida Godoy, ó, a limpeza é aqui dentro, olha só. Gente, que maravilha, pessoal. Banhos, ervas, olha só que coisa mais linda. Oi, ao vivo da TV Galáctica, tá? Maravilha. Vem pra cá, né? Venha. Venha conhecer o nosso benzimento. Vamos sim, daqui a pouco tô aí. Tá bom. Obrigado. Tô aqui do outro lado. Gente, o Dorim, tudo que ele usa é desse rapaz aqui, ó. Tudo que ele usa, ele compra aqui. Ele compra no Mercado Mystic, ele compra lá no Mystic Fair, ele pede. Tudo bem, meu amigo? Seu nome é? Ricardo.
Ricardo, o pessoal te achar com essas coisas lindas aqui, como é que faz? Então, entra para procurar na internet a Etéria Bijuterias. Então, a gente está sempre, né, em todos os eventos místicos, né, os principais de São Paulo, agora em Campinas. Então, vem para cá, pessoal. Olha o tanto de coisa aqui, ó. Obrigado, hein, meu amigo. Tá ao vivo na TV Galáctica, tá? Olha, pessoal, pedras aqui, ó. Ao vivo na TV Galáctica, pessoal. Vocês são? Cortês Pedras. Opa, e pra achar? Vocês... achar, próximo à Estação República do metrô, no centro de São Paulo. Redes sociais? É, Facebook Cortês Pedras, é, Instagram, arroba Cortês Pedras. Olha só, pessoal, quanta coisa. Vem pra cá, ó. Pertinho de vocês, ó. Muita coisa linda, ó. Olha como tá cheio já, pessoal. Cheio, lotado. Ó, mundo oriental, pessoal. Olha só quanta coisa aqui. TV Galáctica ao vivo. Vocês estão vendendo aqui? São Paulo. São Paulo. O que, que vocês têm? Batas, roupas, acessório comum. Olha só quanta coisa. Eu não vou falar coisa linda que ele tá aqui colocando cartaz. Ele vai brigar comigo, né? E pra achar vocês nas redes sociais? Oriental. Mundo Oriental? Oriental. Tanto no Instagram quanto no Facebook? Facebook. Ah, deixa eu colocar aqui. Obrigado, hein, pessoal. TV Galáctica. O nome de vocês, né? André e Alfredo. E o seu? Vitor Rodrigues. Olha só, a felicidade dele tá aqui, gente. Obrigado. Olha, pessoal, tô aqui também, ó. Com as joias. TV Galáctica ao vivo. Você tá vendendo semi-joias também? É, semi-joias. Pedra brasileira e cristais índios também. Seu nome é? É Márcia. Márcia. E pra achar na rede é Luma social? Luma Bijus. Tá? Oi? Luma Bijus. Luma Bijus. Isso, Luma. Obrigado, hein? Nada. Olha, pessoal. Monte aqui, ó. São florais daqui? São chás. Opa, olá, TV Galáctica ao vivo aqui, hein? Olá, tudo bom? Dá pra você falar um pouquinho do que o pessoal vem pra cá? Não, aqui é a Meimei Produtos Naturais. A gente trabalha com tudo relativo a produtos naturais. Nós temos uma estante só de chás, ervas reikiadas, aplicar reiki e cromoterapia nelas. E aqui desse lado tem óleos de massagem, as pedras dos sete chakras, tem também escaldapés e o copinho para fazer infusão. Tem acessórios para fazer chá. E para achar na internet, vocês? loja.meimeiproductosnaturais.com.br. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado a vocês. Olha só, pessoal. Oi, tudo bem? TV Galáctica ao vivo. Josiele. Josiele. Cristais. Isso. Opa, que... são colares. E o que, que você está vendendo? Só colares? Colares, anéis, lenço. Olha só que maravilha, pessoal. E para achar na internet? Josiele Cristais. Opa, obrigado, hein? Desse lado aqui, pessoal, a gente está aqui. ADD, eventos ativos. Tudo bem? Aí, TV Galáctica ao vivo. Tudo bom? Tudo bom? Fala um pouquinho como funciona. Trabalhamos com a linha de análise e a linha de florais. Então, nós associamos os florais com a terapia analítica. Olha só que maravilha, pessoal. Obrigado, hein? Para achar na internet, nas redes sociais? Ah, não tem. Não tem ainda? Nem um Face, nada? Não tem ainda. Olha, pessoal, vou pôr o número aqui, ó, para vocês. Obrigado, viu? Está aqui também. TV Galáctica ao vivo, você é? Fernando. Fernando, o que seria a sua tenda aqui, sua energia aqui? As alquimias, chama Nimue Alquimia, né? São todos poções, elixires, sais consagrados pelas guardiãs, pelas entidades. Então nós trabalhamos com prosperidade, amor próprio, realização, beleza. Para achar em redes sociais vocês? É, no Instagram, nimue.alquimia. Obrigado, viu? TV Galáctica. Olha, pessoal, TV Galáctica ao vivo, Universo Místico. Olá. Oi, tudo bem? Estão gostando do que? Aqui? Maravilha. Olha que pessoal. Olha, pessoal, está enchendo cada hora mais. Com certeza. Seu nome é? Vanessa. Tá... Somos de Indaiatuba. Opa, e para te achar? Eu vi que pelo você faz. Pelo Facebook e pelo Instagram. O Facebook é? Vanessa Universo Místico. Beleza, olha, já para a mala, pessoal. Quanta coisa bonita aqui. Tudo bem, meu amigo? Pode falar um pouco sobre o Japamala? Ó, Japamalas, eles são desenvolvidos para meditação com mantras.
Então nós temos aqui várias opções de sementes e pedras naturais, para você meditar, para você lá na sua casa, no seu cantinho, tá bom? Obrigado. Vem conhecer nosso stand, vem conhecer nosso espaço. E quem não quiser vir, tem loja virtual, né? Tem pelo Facebook e pelo Instagram. É Vanessa? Vanessa do Universo Místico. Obrigado, meu querido. TV Galáctica ao vivo, tá? Tô aqui do outro lado aqui, meu amigo, ó. Maria do Cid, tô aqui, ó. Qual é o trabalho de vocês aí, meu querido? Aqui é o floral F-Core, gotas licorosas F-Core. Aqui, esse... Ele é diferente do floral, é um licor. Não é igual aos outros florais, é um licor. É licor terapêutico. E ela que eu acho que faz esse negócio. Florais F-Core. Olha só que maravilha, pessoal. E pra achar vocês na internet? Pra achar a gente na internet é o www.floralfcore.com. Obrigado, meu amigo. TV Galáctica ao vivo, hein? Vamos aqui do outro lado aqui, pessoal. Tudo bem? TV Galáctica ao vivo. O que vocês estão vendendo hoje aqui? Eu trabalho com defumação natural. Bom, já que sabe que estamos amarrados, amarrações, banho, sal, óleo de Guiné. Vem pra cá, né? E você, seu nome é? Sol. E seu? Roberto. Roberto trabalha com uma linha exclusiva. Trabalhamos com as placas recicladas, místicas, esotéricas. Não, Saint Germain, gente, esse vai embora. Tem os mestres. Nossa, só os mestres, pessoal. É a cara do Dori, né, pessoal? E pra achar vocês na internet, como é que faz? Sucarte Brasil, no Face. Gol Salt, no Insta e no Face. Obrigado, hein? Tá ao vivo na TV Galáctica, hein, pessoal? Muito obrigado, hein? Vem pra cá, pessoal. Olha só que coisa mais linda, pessoal. Eita, é um mestre aí, ó. Obrigado, meu amigo. Tudo bem, meu amigo? Tá ao vivo na TV Galáctica. Hoje você veio fazer aqui? Ah, o de sempre. Expor aí, fazer o teste de bioressonância. Não, o pessoal que tá longe. Como é que... Fala um pouco sobre a bioressonância. Então, o teste de bioressonância é um exame completo, né? Que em 2 minutos ele passa um scanner completo no seu corpo, tá? Dando um resultado surpreendente. Mais de 40 tipos de exame. Isso é uma maravilha. E vem pra cá, né? Vem pra cá. Feito na hora? Feito na hora. Vem pra cá, pessoal. E quem quiser te achar pela internet? Ah, pode entrar no maestromarcelofagundes.com.br. Marcelo tá devendo uma entrevista pra mim lá no TV Galáctica, tá, pessoal? Ah, eu já dei pra sua esposa. Opa, mas eu vou pegar o cartãozinho daqui a pouco de novo pra chamar, né? Tá joia. Obrigado, meu amigo. Ó, segurança aqui de Campinas, olha só que maravilha. Seu nome é? Vânia. E aqui tá tranquilo, Campinas? Tranquilo. Ah, vocês estão aqui fazendo a segurança aqui da... Estamos aqui. Ó, que maravilha. Seu nome é? Altafim. Ó, pessoal, vem pra cá procurar, aqui tá bem seguro o mercado místico aqui, hein? Bem seguro mesmo. Obrigado. Tô aqui do outro lado. Incenso, pessoal, ao vivo na TV Galáctica. Olá, tudo bem? Tudo bem? E fala um pouquinho aí dos incensos, meu amigo. A pessoa que tá sentindo uma energia ruim dentro de casa, o que você indica para ela? Olha, eu indico para todo mundo que está com energia ruim, para o santo. Pode ser para o santo da marca Fênix. Nós temos para o santo in natura, nós temos para o santo da linha da Tribal Sul, que inclusive vem numa embalagem presente maravilhosa. Eu indico também sálvia branca, copal branco, são incensos tradicionais do xamanismo. Você passa eles pelo corpo aqui, em volta do seu corpo, na sua aura. Depois você vai passando pela casa, de baixo para cima e de dentro para fora. Olha só que maravilha, pessoal. Vem a dica aí, hein? A dica dada para você limpar a casa, expulsa mal espírito e limpa o rigor também. E quem não pode vir aqui... O mercado místico, você tem venda pela internet também? Como temos te acha? Também, nós temos nosso site, que é o AUET, www.auet.com.br. Obrigado, meu amigo. Gratidão. Gratidão. Estamos aqui também com a... Olha, gente, quanta coisa bonita aqui. Tá montando ainda, ó. Qual que é o nome aqui? Aroma. Oi? Aroma. Aroma? Erro. Aroma em Luz, pessoal. Olha, vocês encontram... Pelo Instagram e pela Facebook? E aqui no Mercado Místico, olha só que maravilha, pessoal. Quanta coisa. Estamos aqui também com as roupas. Seu nome, é? Você está vendendo o que, meu amigo? É bugiganga.
Bugiganga, olha que legal. E pra achar os bugiganga pela internet também? Olha, é o seguinte, mostrar um cartãozinho. Olha, ele tá procurando o cartãozinho, pessoal. Eu peguei ele de calça curta, ele nem sabia que eu tava fazendo a entrevista aqui. Olha isso aqui, bacana, tem um cartãozinho aqui da Bugiganga. Ó, pessoal, deixa eu colocar bem pra vocês aqui, ó. O cartãozinho dele, ó. E eu já tô guardando o cartãozinho dele no bolso. Obrigado. Fala um pouquinho mais das bugigangas. Ele falou, tô vendendo bugiganga. Fala um pouco da bugiganga aí. Aqui na feira a gente tá expondo roupas indianas, tem umas peças lindas, tá cheia de novidade. A gente tem meia-estação, inverno, verão. E na bugiganga, loja virtual, a gente tem mais um montão de coisas. A gente tem cristal, coisa bacana. Muito obrigado, hein? TV Galáctica ao vivo, hein? Obrigado aí. Olha as pedras, pessoal, aqui também, ó. Minas Cristais, olha só, pessoal. Ao vivo na TV Galáctica, hein? Todo tipo de pedra aqui, meu amigo? Todo tipo de pedra. Opa! Fala um pouquinho aí sobre a Minas Cristais. Então, nós somos de Minas Gerais, estamos há 30 anos no mercado, temos duas lojas em Minas e temos o site também que vendemos no país todo. Olha que maravilha. Vem pra Minas Cristais aqui, ó. Isso aí. Em Campinas, no Mercado Místico, ou pelo site, né? Isso aí, no site também. Minas Cristais. Exatamente. Obrigado. Valeu, obrigado. Eu tô aqui no meu amigo do Sal, gente, as Pedras do Sal. Fala, meu amigo, tá ao vivo na TV Galáctica. E aí, rapaz? Como que eles te acham pela internet aí? Pô, rezamundo.com.br. Peguei ele aqui montando, tá vendo, pessoal? Olha só, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só, olha lá. Sal rosa do Himalaia, olha só, pessoal. Quanta coisa bonita aqui. O pessoal também. Estão aqui. Tô aqui com os incensários. Olha, um mais bonito do que o outro. Como é seu nome? Rejane. Rejane, aonde eles te acham pela internet, Rejane? Eles me acham no Rejane Hanna. Rejane Hanna, pessoal, ó, os incensários. Vem pra cá pro Mercado Místico. Tô aqui com meu amigo também, ó. Ó, meus anéis é tudo dele, pessoal, olha só. Vem pra cá pro Mercado Místico. Fala um pouquinho aí como é que te acham pela internet, que todo mundo quer comprar os anéis do Dorim. Ó, daqui, ó, põe direto aqui, ó. Ó, ó, aqui, ó, direto, ó. Aí, pessoal, Marta Bijus. Vem pra cá, pessoal. Olha só quanta coisa bonita. Daqui a pouco o Dorim vem aqui escolher mais alguma coisa, pessoal. Maravilha, olha só quanta coisa, pessoal. Tem de tudo aqui, ó. Então você pega da fábrica, você paga a vista. Gente, tô mostrando tudo pra vocês, ó. Tudo xamânico. Fala, meu amigo. Tudo bem? Bem-vindos ao Mercado Místico aqui em Campinas. TV Galáctica ao vivo. Fala um pouquinho aí as vendas aí, pessoal que tá de fora, quer comprar pela internet. É só procurar a gente no arteancestral.com.br ou vir aqui até o Mercado Místico em Campinas. Vem aí, pessoal. Vem conhecer um pouquinho. Olha só, tem de tudo. Olha só, cada coisa bonita, pessoal. Estamos com as pedras aqui também, ao vivo aqui da TV Galáctica, hein? Ametista? Vocês trabalham com floral também ou essência? São água de banho. Oi? Água de banho. Água de banho? Fala um pouquinho da água de banho. Tem água de banho do amor, tem água de banho da prosperidade e tem água de banho de acalma, que ajuda a dormir melhor. A do amor ajuda a atrair o amor para sua vida. E para achar pela internet? Entra no Instagram, ametista, com Y, underline no final. E a gente também tem loja na Rua Augusta, em São Paulo. Obrigado, hein? Obrigada. TV Galáctica ao vivo, hein? Obrigada. Obrigado. Olha aqui, pessoal. Vocês estão procurando livro, oráculos, tudo, ó. Tudo com 30% aqui no Mercado Místico. Quem quiser comprar pela internet, como é que faz aí, minha amiga? É só entrar no site do lançamento, só comprar pelo nosso site. Olha só, gente, o site, olha. Estão dando pra vocês ver aí? TV Galáctica ao vivo, viu, pessoal? Obrigado, viu? Obrigado. O pessoal tá meio correndo aqui, pessoal, tá cheio. TV Galáctica, fala um pouquinho do que você tá vendendo aí, meu amigo. Minhas camisas ecléticas, do Rio de Janeiro, direto pra Campinas. Olha só que legal, pessoal, legal. Direto pra TV Galáctica, direto pro mundo. Valeu. Obrigado, seu nome é? Luiz, Luang de Chanderia. Opa, e você, minha amiga? Oi, sou a Ângela. Ó, a Ângela aí, pessoal, e você tá aí comprando aí? Tô olhando o que eu
E o que, que tá achando? Olha o gato preto aí, ó. Bem bonito. Muito top. Obrigado, viu? Valeu, valeu. Ao vivo na TV Galáctica. Olha só quanta coisa bonita, pessoal. Olha só. Quem quiser comprar pela internet, minha querida. Tudo bom? Como é que você tá? Bem, TV Galáctica ao vivo. Sim, eu tô querendo te ver. Como que o pessoal faz pra comprar pela internet? Aqui, eu sou aqui na feira. E fora da feira? No Instagram. Qual que é o Instagram? Ao Salão Importados. Ao Salão Importados, mano. Meus dois amigos aqui, pessoal. Depois eu volto aí, pessoal, tá ao vivo. Gente, olha a Casa Shiva aqui, do meu primo Betô da Casa Shiva, TV Galáctica. Olha só quanta coisa bonita. Eu vou entrando, mesmo se ele está montando tudo. Tô aqui com a Clarice aqui, ó. Mira, não é nem a Clarice, hein? Pensei que era a Clarice Costa, hein? Ô, Clarice aqui chegando, peguei ela chegando, hein? Pegou ela chegando. Pede pro pessoal vir, ó. TV Galáctica, meu aqui, anjo. Tá essa, uma ó, maravilha. Vem pra cá. Espaço. Olha só, gente. Olha ali o Betô, pessoal, ao vivo, ó. Montando aqui, ó. Peguei ele aqui, ó. O meu primo aí, ó. Betô, fala um pouquinho aí, Betô. Ao vivo na TV Galáctica. Tá difícil. Vamos tentar montar isso aqui. Já a feira começou, o couro tá comendo e é nóis, meu irmão. E vem pra cá, né? Um beijo no seu coração, Wagner. Daqui a pouco eu volto aí. Ó, gente. O palco da TV. O Mercado Místico, pessoal. Gente, muita comida aqui. Tô passando aqui do outro lado, pessoal. Caminho das Águas. Fala um pouquinho do Caminho das Águas ao vivo com a TV Galáctica aí. Opa, hoje estamos trabalhando com a linha de sabonete líquido. Temos uma inovação de sabonete em pedra, de sabonete de ayahuasca, pura energia. Nossa, essa é novidade. Opa, de Palo Santo também. Sabonete de ayahuasca. Olha, pessoal, nunca vi isso. Pela primeira vez, primeira energia, limpa, cura. Limpeza total. Vou ter que chamar esse cara pra ir na TV Galáctica fazer uma entrevista ao vivo. Seu com nome? Com certeza, William. E o seu? Fernanda. Pessoal, e pra, na internet? Caminho das Águas. Junte aí. Obrigado, meu querido. Obrigado. TV Galáctica Mundo. Oh, olha, pessoal, tô numa uma cheia aqui, ó. Muitas pedras. Ao vivo da TV Galáctica. Como é que é o nome da... J.A. Pedras. Na internet, J.A. Pedras. Instagram, J.A. Pedras do Brasil. Ó, oh, pessoal, vem aqui, ó. Olha só quanta coisa, pessoal. Vem pra Campinas, pede pela internet. Vamos lá, pessoal. A gente tá rodando aqui tudo pra vocês, hein? Olha os pêndulos, quanta coisa bonita aqui. Ao vivo na TV Galáctica, tudo bem aí? Bom dia! Hoje eu tô fazendo uma entrevista de todo mundo hoje aqui. Olha aí. Fala um pouquinho aí do seu trabalho. Estamos aqui com a Flor de Jambo Acessórios. Nós trabalhamos com joias em prata, semijoias e folheados. De altíssima qualidade, antialérgico. Trabalhamos com todas as pedras naturais brasileiras e internacionais. Vem pra cá, gente. E pra comprar pelas redes pra sociais? Pra comprar pelas redes sociais, Facebook, Instagram, Flor de Jambo Acessórios. A gente facilita pagamento, dependendo do valor da compra, a gente não cobra frete. Opa, muito obrigado, hein? Obrigada. Ao vivo na TV Galáctica. Seu nome aí, meu amigo? Ó, procura o Bruno aí, gente. Gente, tô aqui nas velas agora, olha só que maravilha, ó. Velas, incenso, quanta coisa bonita. Luz de vela. Tá ao vivo na TV Galáctica. É luz de vela, minha querida. Oi, tudo bom? Seu nome é? Fernanda. Fernanda, aqui o pessoal acha de tudo? Sim, sim, desde incensos, essências. Marmorites, que são peças de mármore aglutinado, banhos de ervas, banhos de sal para limpeza e velas. E quem não pode vir? Pela internet, como é que faz? Luz de vela? Luz de velas. Instagram? com.br é o site e luz de velas, underline loja no Instagram. Obrigado, hein? De nada. Vem pra cá, pessoal. Gente, olha aqui os oráculos, pessoal. Eu toda feira esse homem afunda. Fala um pouquinho aí dos oráculos, meu amigo. Qual a novidade que você trouxe pra feira? A novidade hoje? Ele me prometeu um dos magos, ó, pessoal. Ele falou que na próxima feira eu ia estar com ele já. Tá vendo? Tô cobrando na cara dura, hein? Em setembro tá aí. Hã? Em setembro eu vou ter. Ó, setembro, pessoal. É verdade, a feira da Paulista não é essa. E pra comprar pela internet? Também. O nome? A feira do amor, você já compra na internet. Não, o nome na internet, das redes sociais. É www.leitoraices.com.br. Vem pra cá, pessoal, quanta coisa, ó. Tarô de Marcela, tarô
das bruxas, Bíblia, as deusas, tudo que você procura aqui, ó. Vem pra cá, pra Campinas, ou se não, pela rede social, pessoal. Valeu. Obrigado. Pessoal, olha aqui, ó. Orgonites também, ó. Olha só, pessoal. TV Galáctica ao vivo, hein? Vem. Os orgonites, olha só, pessoal. Vou filmar aqui pra vocês verem. Os orgonites, olha aí, pessoal. Orgonite mais bonito que o outro. Tô aqui também, pessoal. É que ele tava ocupado lá nos orgonites. Fala um oi aí pro pessoal da TV Galáctica, meu amigo. Olá. Fala um oi pro TV Galáctica. Olá, ao vivo. Bem? Seu nome como é? Como vocês estão? Eu sou o batera da Sirius Orgonite. Beleza. Rede social? Rede social Sirius Orgonite no Instagram. Obrigado, hein, querido. Oi. Você é? Bom dia, Flávia. Flávia, o que, que seria aqui a venda sua? Tô vendo um monte de coisa aqui, ó. Olha só, pessoal, que maravilha. Vem pra cá. Pra comprar pela internet? Sim, é @undevicosméticos. Site www.undevi.com.br. Muito obrigado, hein? Obrigada. Olha, pessoal, estamos aqui. Nossa, quanto anel, quanta coisa bonita. Você é? Denise. Denise, fala um pouquinho aí de algum anel assim que você queira falar alguma coisa. Pessoal, vim. Os anéis são todos em prata, são anéis com pedras naturais, com zircônias microcravejadas, peças pra vida toda. Pessoal, tá ao vivo aqui no... Pra comprar pela internet? Marciano.blog, blog pra falar sobre as pedras, e Marciano no Instagram com Y. Obrigado, hein? Obrigado a você. Pessoal, olha, tô rodando aqui, ó. Plataforma, ó. Você vê que aqui é uma estação de trem, pessoal, só pra vocês terem uma noção. Aqui ao vivo, ó. Contatos encantados, ao vivo da TV Galáctica. Fala um pouquinho aí, meu amigo. Como é que você tá? Bem, fala um pouquinho aí do... Como que tá a sua tenda aqui, sua barraca, seu espaço? Sempre aqui com bastante cristal, entendeu? Bastante cristal com muita magia, produtos de muita magia. A gente tem aqui de tudo, ó. Pingentinhos de Buda, pingentinhos de pedra, tem faturas ali. Tá vendo? Vai até lá em cima. Quem quiser comprar tudo isso pela internet, como é que faz? Rapaz, comprar pela internet a gente envia direto pra pessoa, mas tem que chamar a gente no Instagram, Facebook, WhatsApp. Passa os nomes. Ó, Instagram e Facebook é @contatosencantados. WhatsApp você vai conversar com Mariana. O número é DDD 11 945836961. Opa, muito obrigado, pessoal. Vem pra cá. Eu tô com a minha amiga ali também, ó. Tá de costas aí, tudo bem? Olha, gente, ela que eu comprei o casalzinho de cigano que vocês veem, pessoal. Obrigado, pessoal. Ao vivo tá na TV Galáctica, tá? Tô aqui do lado também, mandalas do amor. Olha só, pessoal, mandalas. Eu tô atrapalhando ela aqui, ó. Fala um pouquinho das suas mandalas. As mandalas maravilhosas do amor. Tô aqui esperando vocês na Feira Mística. Venha participar. Quem quiser comprar pelas redes sociais... Instagram, Facebook e o site mandalasdoamor.com.br. Opa, muito obrigado. Vem pra cá, pessoal. Aqui do outro lado, aqui, ó. Muita coisa. TV Galáctica ao vivo, são brincos. Olha só, pessoal. Brincos, gargantilhas. Nossa, muita coisa. Que legal. As redes sociais são essa, meu amigo? A minha amiga que tá aqui? Opa, eu... Tô atrapalhando ela aí nas vendas, ó, pessoal. Mas vem pra cá, ó. Seu nome é? A Kátia. A Kátia, pessoal. Tô aqui com mais coisa na próxima. Olha aqui, ó. Muitas imagens. Ao vivo na TV Galáctica. Tudo bem? Como é que o pessoal faz pra comprar tudo isso pela internet? A gente tem a nossa loja virtual. Tem o nosso site. Olha aí, pessoal. Coisa... Obrigado, hein? Opa, quanta coisa bonita. Pessoal, o pessoal tá me procurando. Ó, o pessoal da Art Shine aqui, pessoal, tá me procurando, mas eu tô fazendo um especial na TV Galáctica. Aqui, ó. Ó, o pessoal. Censa só um minutinho. Manheda, a senhora não falou do búzio. Fala um pouquinho aí do búzio. Tudo fala de passado, presente, futuro. Fala de alguns períodos. Orixá manda conselho, manda alerta, entendeu? Posso ver o seu santo de cabeça, posso ver o seu Ogum. O que é Ogum? Ogum é karma, destino, caminho. Então o Búzio faz essa leitura completa, tá?
Gente, isso aqui é minha chefe, ela tá aqui brava comigo que eu não tô no meu lugar ali, né? Fala o endereço aí, minha querida, pro pessoal. Meu Deus, eu só sei que é na Estação Cultura de Campinas. Estação Cultura, Estação coloca Cultura aí no GPS. De Campinas. Obrigado, seu nome é? Pamela. A Pamela aí, pessoal. Vamos lá. Pessoal, tá todo mundo trabalhando aqui, ó. Tô mostrando pra vocês tudo ao vivo cheio aqui, ó. Tá enchendo cada hora mais. Você vê que o Dorinho tá fazendo uma matéria pra vocês. E tá deixando de tá atendendo. Porque a gente tem que mostrar isso aqui pra vocês. Como que tá? Olha aí, ó. Trabalhando já, ó. Vamos lá, pessoal. E aqui... Opa! Chegamos na hora que a senhora tava aqui. Fala um pouquinho sobre esse trabalho maravilhoso que nós vimos do Reiki aqui. Desenvolver um reiki e ajuda mais as pessoas, que a gente conhece o reiki tradicional. E nesse daqui nós trabalhamos com as fontes da natureza. Nós buscamos toda a energia da natureza para estar trabalhando com as pessoas, além de limpar todo o campo energético, equilibrar os chakras, fazer uma... que aqui não dá para fazer, mas teria que fazer uma meditação, uma introspecção, e a pessoa perceber aquilo que realmente está incomodando ela. O seu nome é? É Silvia. Silvia, para achar na internet você, como é que faz? Nós estamos ali, Silvia Silva. Silvia Silva. Silvia Silva. Kamanish. Ah, peraí que ele vai passar aqui. Também o espaço holístico, Reine Kamanish. Pessoal, você lembra desse rapaz, ele tá em todas, tá pra cá, tá pra lá. Ele tá com assim sabor. Olha só, pessoal, que maravilha. Gente, olha só, food truck, olha só os lanches, olha só a oficina, olha só quanta coisa aqui, pessoal. Ô Karen, eu queria que você falasse um pouco sobre sua palestra. Ah, nós vamos falar de extraterrestres, das consciências que estão ajudando toda a humanidade, a gente se liberar e acessar uma nova frequência que é a do coração. Como que veio essa ideia da mesa ecturiana? Me explica um pouquinho sobre essa mesa ecturiana agora, dá ao vivo. Não, vamos lá, o pessoal está esperando aqui. Todo... Vou resumir, são irmãos mais velhos que a gente, que querem trazer a gente para... Mostra a mesa, né? Vai falando. Querem trazer a gente para aqui agora, para a gente se libertar das ilusões e realmente ancorar o nosso divino. Para que a gente possa entender as leis universais, né? Gente, ela fugiu, você viu que ela estava fazendo entrevista comigo, né? A Doris está aqui, ó, também. Tá as duas aqui, tricotando, ó. Começou aqui e não terminou, pessoal. Vou estar mostrando para vocês a parte de comida agora. Ó, olha que soba aqui, ó. Maravilhoso. Vem aqui pro TV Galáctica ao vivo, hein? Vem aqui pro Aksoba, olha aí, pessoal. Tô perguntando, ó. Vocês querem marmita? Vem aqui, gente, do Aksoba aqui, ó. Fala um pouquinho aí sobre sua empresa, meu amigo. Aksoba, tem nós somos uma TV que fala pro Brasil todo, tá? E pro mundo todo, na verdade. Estamos mostrando aí pra vocês, tá bom? Obrigado! A energia. Tá anotando aqui, gente. Já tá pensando aqui no preço da beer, né? Fala um pouquinho aí sobre a cerveja, meu amigo. Cara, nós temos uma marca própria de cerveja, certo? É a Fix Beer. E hoje a gente tá com oito receitas diferentes. Mais leve, mais encorpado. Olha só que maravilha, pessoal. Vem pra cá, ó. Obrigado. Olha, pessoal. As coxinhas, tudo aqui, ó. Olha, tem hambúrguer, comida alemã. Tem de tudo que vocês procurar, tem aqui, gente. Olha só. Tô mostrando pra vocês tudo pra ficar com fome agora, ó. Ó, ao vivo na TV Galáctica. Então, olha só quanta coisa gostosa, olha, pessoal. Olha ali. Ó, estão tricotando ali, ó. Pra que vai ser esse queijinho? Baião de dois. Baião de dois? Baião de dois, galinhada, galinhada. Vem pra cá, pessoal, olha só. Comidas caipira. Comida mexicana também aqui, olha só que maravilha. Cerveja artesanal também, tudo bem aí, meu querido? Suco também. Vem pra cá, gente, o Mercado Místico. Olha, pastel, gente, a coisa que o Dorinho mais gosta é pastel. Pastel com Guaraná, uma delícia de pastel. Pastel de? Pastel com Guaraná, uma delícia. Pastel com Guaraná, vem pra cá, pessoal. Crepe também, ó. Tudo que é crepe, oi. Oi, vem comer um crepe, gente. TV Galáctica ao vivo, hein?
Opa, gente, comida baiana aqui, ó. Fala um pouquinho da comida baiana pra nós. Vem comer um acarajé, tem baião de bois, tem peixe, espetinho de camarão. Opa, vamos lá, pessoal. Olha só que maravilha, temos hambúrguer aqui também, olha só, pessoal. E eu peguei bem na hora do beijo, olha, pessoal, do tchauzinho, ó. TV Galáctica ao vivo, hein? É hambúrguer com amor, hein? É hambúrguer com amor. Como é que chama o hambúrguer com amor aí? Ponto do hambúrguer, aí, ó. Ponto do hambúrguer, pessoal. TV Galáctica pro mundo, hein? Opa, legal. Obrigado. Olha aí, pessoal, que é isso aí, pelo amor de Deus? Paeja. Paeja, pessoal, olha isso. Vem pra cá, só aqui que vocês vão encontrar isso. Verdade. Nossa, que coisa bonita! Pro mundo, hein? TV Galáctica! Isso aí! Olha, pessoal, aqui estamos no camarão também aqui. Tudo paella. É um. Oi? É a mesma? Mesma paella? Nossa, gente! É uma tenda enorme aqui, pessoal. Do jeito que o cigano gosta. Negócio grande. Obrigado. Gente, você vê na abertura que tem um espaço para as crianças, olha só que legal. Tem os espetinhos também, tem cervejas. Olha, tem os brinquedinhos para as crianças aqui também, ó. Bem na entrada aqui, a parte aqui, ó. Tô ali pegando um selfie dela fazendo da cerveja aqui, pessoal. E ó, vem pra cá, né? TV Galáctica ao vivo. Bem. Cerveja artesanal também? Também. Olha só que maravilha, pessoal. Pena que o Dorinho não tá bebendo mais, né? Parei agora. Mas olha, vem pra cá, pessoal. Obrigado. Gente, olha, tem o pula-pula para as crianças. Ó, as crianças estão... Tem tudo que você imaginar aqui tem. Olha só que maravilha isso aqui. Olha, pessoal, quanta coisa. Ó, parece que você está no... Vem para cá, TV Galáctica, pessoal. Olha só que maravilha, ó. Ó, rapaz da Artshine tá aqui, ó. Uma coragem, gente. E a felicidade. Bom, pessoal. Vem pra cá, o endereço daqui. Vem pra cá, o endereço eu não sei. É aqui, é... Fala aqui, que é o... Centro Esportivo. Centro Esportivo? Centro Esportivo de Campinas. Centro Esportivo de Campinas, pessoal. Vem pra cá, ó. Olha só que maravilha. Tem tudo aqui, gente. Falando a verdade, o homem tá na parte boa aqui do dinheiro, gente. Olha só, o caixa. Isso é uma maravilha. Lanches de pernil, ela se escondeu aqui, abaixou para não aparecer, ó. TV Galáctica ouviu, ó. Lanche de pernil, pessoal, e calabresa. Olha só, vem para cá, ó. Tá tudo colocado que eu cheguei cedo, ó. Cerveja artesanal. Vem, vem aqui. Piracicaba. Piracicaba? Fala um pouquinho da cerveja aí, meu amigo. Cerveja com aplicativo, tanto nos bolachas quanto nos bolachas, nas garrafas. Olha só, pessoal, que maravilha. E não tá caro, não tá muito barato, pessoal. Vem pra cá, aproveita que ele tá fazendo muita promoção, as canecas. Caneca e tudo, R$15,00. Olha só que maravilha, pessoal. Olha que caneca bonita. TV Galáctica ao vivo, hein, meu amigo? Obrigado. Vamos lá, os drinks aqui, pessoal. Você quer fazer uns drinks, fazer algumas coisas? Vem aqui. Como é que é seu nome? Alírio. Dalilo? Alírio. Alírio. Vem aqui, procura o Alírio, pessoal, que ele já faz, olha, um drink maravilhoso pra você, ó. Olha aqui. Obrigado, meu amigo. O Mercado Místico tá tendo de tudo, ó. Crepe também, pessoal. Embutidos aqui, ó. Suco de uva, salame. Ao vivo da TV Galáctica. Opa! Ó o queijinho aqui, ó, pessoal. Salaminho. Opa! Tem um site também? Tem um site de vocês? Também. Instagram? Sabores da Roça. Sabores da Roça. Obrigado, hein? Pessoal, olha só que maravilha tá aqui. Eu mostrei tudo isso pra vocês e vocês vão falar, a gente, nós vamos almoçar onde? Olha o tamanho da praça de alimentação pra você ficar tranquilo em frente ao palco, pessoal. Ó, a Casa Shiva tá aqui, maravilhosa. Pessoal, tudo pra vocês. E eu vou encerrando, né? Pedindo pra vocês, vem aqui no mercado Místico de Campinas, né? Vocês procuram perto da... Chegou na rodoviária de Campinas, vocês falam onde é a antiga estação de trem, onde está tendo um evento, o Mercado Místico. Aí o pessoal vai
indicar vocês. E também vem aqui pro, pro Mercado Místico, pessoal. E vocês vão encontrar o Dorim, com a leitura da Mesa Cósmica Cigana. Vocês vão encontrar esse casal maravilhoso aqui que nós vamos palestrar junto. Encerrando com ela, né? Beijo no coração. Beijo. Essa foi uma matéria da TV Galáctica para vocês aqui do Mercado Místico. Beijo, gente. E vem para cá, tá? Beijo. 19 horas, nossa palestra. Isso. Do casal, maravilha. Beijo, pessoal.